os pistoleiros estão por aí soltos, os seus mandantes estão foragidos, mas estão determinando que eu seja eliminado por eles. A competência para apuração de determinados crimes, a competência para dar proteção àqueles que se sintam ameaçados é do governo do Estado. Quando realmente a esquerda radical no Brasil soube da morte de Chico Mendes, ela realmente ficou encantada. A verdade é essa. Eu senti muito a morte dele. Mas eu tenho fé em Deus que quem fez isso com ele vai pagar. Não vai ficar mais um crime impune. Vocês podem ter certeza nesse ponto. As investigações serão realizadas. A Polícia Federal já está dando todo o apoio às autoridades locais, tá? E não só devem ser identificados quem executou o crime, mas os mandantes. Era uma vez na Amazônia a mais bonita floresta. Mata verde, céu azul, a mais imensa floresta. O que nós queremos é realmente conquistar uma vitória que hoje nós merecemos pela luta que a gente já vem desenvolvendo nesse tempo. Não resta a menor dúvida que nessa luta aí, a gente está convencido de que mais hoje ou mais amanhã, algum companheiro vai perder a vida, alguém vai derramar sangue, porque nós estamos lutando contra um poderio econômico, o poder do latifúndio, num país do latifúndio. A Amazônia soma mais de 8 milhões de quilômetros quadrados. Apenas a área brasileira pode abrigar todos os países da Europa. É o maior banco genético da Terra, ainda a ser estudado. São mais de 60 mil espécies de plantas, 2.000 espécies de peixes, cerca de 300 de mamíferos, quase 1/3 das espécies vivas do planeta. A cada dia, o mundo perde 30 espécies desconhecidas da ciência por causa da devastação violenta da floresta. O Acre é o único estado brasileiro que ainda mantém 93% de suas matas primárias. O centro dessa resistência fica localizado em Chapuri. Nesta cidadezinha, a 150 quilômetros de Rio Branco, os seringueiros travam uma luta de vida e de morte para continuar o cultivo dos seringais, como fazem há quase um século. Nos últimos 7 anos, o líder dos trabalhadores rurais de Chapuri foi o seringueiro Francisco Alves Mendes Filho. Chico morreu assassinado em 22 de dezembro de 1988. Mas um tiro de escopeta não foi capaz de matar suas ideias. Chico Mendes era contrário à construção de hidrelétricas sem planejamento. Hoje, para cada megawatt produzido na Amazônia, 10.000 árvores são submersas. Criticava duramente as companhias madeireiras, muitas de capital estrangeiro, que trocam árvore por dinheiro. Quanto custa um metro cúbico de um mogno aqui na região? Cerrado, ele está valendo $300 um mogno de primeira, tipo exportação. Vale a pena ter serraria aqui na Amazônia? Vale. Então eu estou derrubando mais aqui é o cedro, que é madeira de lei também, aguano, amarelinho, marfim e outras e mais outros tipos de madeira. Chico alertava para o perigo da poluição do ar e dos rios pelo mercúrio, utilizado em larga escala na mineração. A contaminação pode levar o homem e a natureza à morte. Os seringueiros resistiam até fisicamente aos desmatamentos e queimadas que apenas em 1988 destruíram 100.000 quilômetros quadrados de matas, a metade do estado do Paraná. Isso deixa a gente triste, né? Porque a gente chega aqui no Acre, vê uma região que nem aqui, o Seringal Cachoeira, que está é um seringal que está completamente ainda em pé, né?
E ver outros seringais que já foram, que nem o Cachoeira, hoje estão destruídos. Você vê, é um sertão, uma coisa que dá dó. Acima de tudo, Chico Mendes lutava contra a implantação das fazendas de gado que expulsam o seringueiro de suas terras. A ocupação da Amazônia hoje pelos grupos de empresários e empresas estrangeiras, para mim, é um duro golpe para os povos dos povos da floresta amazônica, principalmente para os índios seringueiros. Porque os empresários e as grandes empresas estrangeiras querem a destruição da Amazônia, enquanto o seringueiro luta pela sua conservação. A ocupação da floresta precisa respeitar os princípios da floresta. Há um século, os seringueiros extraem o látex da borracha sem ameaça para a selva. A seringueira é, assim, o símbolo da ocupação da Amazônia. É um símbolo, e tem mais uma coisa, a seringueira ela tem uma vida, ela corre o sangue nas vias dela. E esse sangue que alimenta os filhos do seringueiro. Contrariando os princípios da floresta, a partir da década de 60, se instalam na Amazônia as fazendas de gado. Fazendas que chegam a possuir 500 mil hectares, mais de 160 vezes a área da Floresta da Tijuca, no Rio de Janeiro. Esses latifúndios expulsam o homem da terra. A fazenda de gado na Amazônia é talvez uma das coisas mais estúpidas, mais absurdas que se possa fazer. Não tem nem sentido econômico. Só tem sentido econômico para aqueles que ganham não na produção de carne, mas na especulação e no subsídio. Eu desmato, faço uma fazenda, gasto um punhado de dinheiro, gasto a minha vida para fazer uma fazenda. Se eu não tiver todos os cuidados e deixar que aconteça aquilo de que nos acusam, que a minha fazenda se transforme num deserto, que herança eu vou deixar para minha filha? O boi na Amazônia consome 100% a mais de pasto do que no sul do Brasil. Mas os fazendeiros entraram na região, inclusive contando com incentivos fiscais do governo. Este seringal, no seu apogeu, empregava pelo menos 100 famílias. Ele hoje, transformado numa fazenda de gado, está reduzido a isso, a uma única casinha, a uma terra calcinada e sem praticamente ninguém, nem vaqueiro mais existe. Esse processo, esse exemplo, reproduziu-se e repetiu-se ao longo de todo o estado do Acre. O seringueiro, expulso das matas, migra para países vizinhos ou busca a periferia das cidades formando cordões de miséria. Hoje não tenho onde morar, não, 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 não. Na floresta o meu barraco era coberto de jaci. Seringueira companheira sustentava meus guris. Mas de repente tudo se modificou. No lugar do homem foi o gado quem ficou. Mas no início da década de 70, haverá os que reagirão. E mais, irão oferecer suas vidas em defesa dos rios, em defesa da selva, em defesa dos animais. Esses homens, seringueiros e índios, são os companheiros de Chico Mendes. Vocês estão aqui para empatar o desmate? desmate. Quer dizer, estão querendo desmatar aqui? Quero desmatar aqui. Quem é que está querendo desmatar? Davi. Ele é fazendeiro? É fazendeiro, ele tem não sei quantos mil hectares de terra aí, quer desapropriar os seringueiros que estão dentro das áreas aqui. E só que a gente não vai deixar, né? Era uma vez na Amazônia a mais bonita floresta. O que não é viável é essa destruição monstruosa que se faz na Amazônia hoje. Milhares e milhares de castanheiras derrubadas, de árvores, de outras espécies, de seringueira. Isso, morre árvore e com isso morre o homem que mora na mata também.
A vida de Chico Mendes se confunde com a de qualquer seringueiro que diariamente percorre a mata realizando seu trabalho. Chico, como a maioria dos meninos da Amazônia, é filho de seringueiros. Nasceu em 15 de dezembro de 1944, na bacia do rio Acre, Chapuri, no seringal Porto Rico. Só aos 20 anos aprendeu a ler e a escrever. Mas na selva era doutor. Conhecia o poder medicinal das plantas, os hábitos dos bichos e as histórias fantasiosas da Amazônia. Muitas vezes você vai para a espera, atira no veado, ele corre, vai embora, ou se erra. Aí, isso significa que o deus da caça, que é o caboclinho da mata, o curupira, não está muito satisfeito com você. E quando você baleia ou atira numa caça que ela sai ferida e você não aproveitou, ele aí cresceu muito mais a revolta dele, porque ele não quer que a sua criação seja maltratada. Daí você tem que usar alguns remédios que existem na mata, preparar aquele remédio para você poder atrair a simpatia dele e ele voltar a te liberar a caça. A gente sente um cheiro, né? Na mata, você sente o cheiro, tá ouvindo o canto de você perceber nesse silêncio, você descobre uma música diferente, vários tipos. O silêncio dessa floresta. Essa é uma sabiazinha. Sabiá, é? É, sabiá. Mas é diferente. É. São vários tipos de espécies de sabiá. O irapuru, aquele canta muito importante. O irapuru, infelizmente, fugiu um pouco por causa das derrubadas. Isso aqui chama-se orelha de anta, orelha de onça, muito chama. Você estando com azia, você mastiga ela e chupa o suco. Logo em seguida você fica bom da azia. De grande importância. Isso, os fazendeiros não dão importância a isso, para eles isso não vale nada. Tem muitas histórias, muita coisa interessante, o mistério da mata. Na verdade, se você caça à noite na mata, isso já aconteceu comigo, você vê muita coisa espantosa no meio da mata. Sobrenatural. Sobrenatural. Isso é uma realidade. Às vezes eu conto essa história em algumas viagens que eu já fiz no sul, o pessoal lá do sul ri na minha cara, não acredita. Mas qualquer pessoa que ele vier para a Amazônia e ele se dedicar à convivência na selva, ele começa a ver isso. Agora não precisa ter medo. Isso é coisa da natureza, da mata, que faz parte do relacionamento nosso com a natureza. No final da década de 60, o Brasil vivia as consequências de um golpe militar. A juventude amava os Beatles, os Rolling Stones, enquanto no interior da selva, o jovem Chico Mendes, já alfabetizado, entrava na luta pela transformação de um mundo dominado pela ignorância. Em dezembro de 1988, quando foi assassinado, Chico liderava seus companheiros como presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Chapuri, que ele havia ajudado a fundar 11 anos antes. Aqui é o escritório do nosso sindicato, era aqui onde o nosso companheiro Chico fazia o seu trabalho burocrático, era aqui onde ele recebia os companheiros seringueiros, companheiros colono, as visitas de companheiros que vinham não só de Rio Branco, mas desse país todo e até do exterior. Era aqui nessa humilde mesa, nesse humilde escritório, onde o nosso companheiro trabalhava. A atuação sindical de Chico Mendes começou em 1975, no Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Brasileia, criado sob a liderança de Wilson Pinheiro. Este sindicalista, de importante atuação na luta pela defesa da floresta, foi assassinado pelas costas em 1980, em condições semelhantes à morte do próprio Chico. As ideias de Chico Mendes o levam, naturalmente, à vida política. Em 1977, é eleito vereador pelo MDB e transforma a Câmara Municipal de Chapuri em um centro de debates. Por causa disso, em 79, é acusado de subversão e submetido a duros interrogatórios pela Polícia Federal. Em 1980, é enquadrado na Lei de Segurança Nacional.
após um violento discurso onde pede justiça pela morte do sindicalista Wilson Pinheiro. É julgado e absolvido. No ano seguinte, Chico assume a direção do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Chapuri. Nas eleições de 82, concorre a deputado estadual pelo PT, mas é derrotado. Em 85, lidera o primeiro Encontro Nacional dos Seringueiros, quando é criado o Conselho Nacional dos Seringueiros, em oposição ao Conselho da Borracha, que representa os empresários. A atuação de Chico Mendes impressiona membros da ONU. Em 1987, ele recebe o Prêmio Global 500, sendo assim o primeiro brasileiro condecorado pela ONU. Ô Chico, você já foi premiado aí no exterior. Como é que é essa história? Eu inclusive já fui convidado a participar de conferência do Banco Mundial. Aonde? Em Miami, nos Estados Unidos. Depois eu fui convidado pela ONU a receber o Global 500 na Inglaterra. E a terceira viagem foi a convite da Sociedade para um Mundo Melhor nos Estados Unidos. A sua trajetória internacional lhe rende mais acusações. Desta vez, de colaborar com interesses das multinacionais. Eu creio que o Chico Mendes era bem intencionado. Eu conversei com ele diversas vezes, mas acho também que ele estava sendo utilizado, né, de maneira por entidades internacionais que querem transformar a região amazônica num jardim zoológico, né, e querem impedir que se tenha aqui nessa região qualquer atividade econômica em benefício dos seus habitantes e do Brasil. Ele estava sendo instrumentalizado, no meu entender, por entidades que não têm nada a ver com o interesse do Acre. Na minha opinião, o mundo que me perdoe, a imprensa que me perdoe. O Chico não é nem nunca foi, não era nem nunca foi ecologista. O Chico foi vendido pela Igreja do Acre, a Igreja Alemã, como ecologista para obtenção de recursos. Eu cheguei a ser denunciado de estar contribuindo para a internacionalização da Amazônia. Para nós, o importante hoje é aliado, desde que esses aliados não queiram interferir no nosso assunto, mas desde que sejam aliados para defender a nossa causa sem nenhuma interferência, nós aceitamos, venha de onde vier. Agora, essa transição como seringueiro indo aos Estados Unidos, para mim foi difícil, mas ao mesmo tempo eu chego a um ponto em pensar que, como assumir esse compromisso de luta, eu sou forçado a conviver com os dois lados como uma forma de buscar aliado para fortalecer o nosso movimento. A luta de Chico Mendes é também sua preocupação pela garantia da vida de seus filhos e de todos os filhos do povo da floresta. Chico casou 2 vezes. A segunda esposa, Ilzamar, com quem viveu nos últimos 6 anos, lhe deu 2 filhos, Helenira e Sandino. Ilzamar conheceu Chico aos 9 anos e foi com ele que aprendeu a ler e a escrever. A gente se conheceu no Seringal. Que Seringal? Seringal Santa Fé, o Chico era seringueiro. E daí eu conheci ele com a idade de 9 anos. Ele trabalhava cortando seringa e daí ele foi semeiro do meu pai. Daí comecei a conhecer o Chico daí, nesse tempo. E você teve uma paixão desde cedo pelo Chico? Desde cedo. Tinha 9 anos. Mas daí ele trabalhou 1 ano, 2 anos com meu pai, daí ele sumiu. A gente passou uns 5, 6 anos sem se encontrar. Daí quando a gente se encontrou, já namorou e aí já casamos. Os filhos do Chico, ele adorava os filhos. Inclusive, quando ele estava em casa, estava com os 2 no colo. Até na hora do Chico comer, ele comia com as crianças. O Chico tinha um costume, ele não sentava na mesa na hora de comer. Porque ele servia a comida e sentava no chão e botava os 2 ao redor e daí eles comiam junto. Ilzamar é a primeira a socorrer Chico após o tiro de escopeta que o matou na véspera do Natal de 1988. Os filhos, que ele tanto amou, também assistiram à sua agonia. Ela não esquece isso, sempre ela fala. Na hora que o Chico recebeu o tiro aí, que a gente veio, que eu vim encontrar o Chico, ela viu o Chico já todo sujo de sangue, daí ela falava: mamãe, acorde o meu pai tá todo sujo de sangue. Já o outro dizia assim: mamãe, o papai caiu, acorde, o papai foi queimado. Ele não sei o que ele entendeu nessa hora, que ele dizia que o pai dele estava queimado. Né? Ele vendo sangue, eles viram tudo, assistiram tudo.
vez na Amazônia, a mais bonita floresta. A alternativa hoje para a região amazônica é a criação da reserva extrativista. É a única forma hoje que o seringueiro e o índio encontram para defender essa floresta e depois transformar essa floresta, quer dizer, economicamente viável para a região, para o país e para o mundo. Esta é uma colocação, como tantas outras na Amazônia. Colocação é a casa dos seringueiros em plena selva. Aqui vivem os seringueiros, suas mulheres e filhos. Podemos entrar? Então, com licença. É uma casinha típica de seringueiro. Bom dia. Como é que a senhora está? Senhor. E essas crianças todas de quem são? Só essa daqui que é minha, já está sobrinho. É muita criança bonita aí, né? É. E ele lá, quem é ele? Meu sogro. Bom dia para o senhor. Bom dia. Você está um pouquinho cansado? Está um pouquinho cansado que eu trabalho, né? Você está vindo de onde? Estava apanhando castanha? Estava bem castanha mesmo, Estava apanhando castanha, né? Na cozinha, o fogão é de barro e a carne de caça fica pendurada pelo teto. Com a introdução das fazendas de gado na Amazônia, os seringueiros tentam resistir à perda de suas colocações. Esta luta, aos poucos, se desenvolve para a defesa coletiva da floresta. Hoje, o trabalho fundamental dos seringueiros é pela implantação das reservas extrativistas. O que é a reserva extrativista? A reserva extrativista é uma forma que nós descobrimos do uso racional da terra, da exploração de forma racional. Você pode plantar culturas permanentes, você pode continuar a extração da borracha, da castanha, de outros produtos extrativistas, inclusive aí se inclui também a questão das árvores medicinais e tanta riqueza que existe nessa mata, você pode usar ela e que ela pode servir como uma forma de industrialização e se tornar isso, com a reserva extrativista, uma região com um grande potencial econômico para o país. Ainda em vida, Chico Mendes e seus companheiros conseguiram do governo a oficialização de mais de 150 mil hectares de floresta como reservas extrativistas. São elas: Reserva de São Luís do Remanso, na fronteira de Rio Branco com Chapuri. Reserva de Santa Quitéria, no município de Brasileia. Reserva de Macauã, no município de Sena Madureira. E as reservas do Seringal Cachoeira e Seringal Porto Rico, em Chapuri. Essa aqui, por exemplo, olha, é a Tucumã. E nós defendemos que na reserva extrativista, essa vai ser uma árvore importante, porque dela vai se extrair o óleo. Pode ser o óleo de cozinha e pode ser o óleo para outra serventia. As reservas extrativistas prevêem a criação de postos de saúde e escolas nos próprios seringais. Agentes de saúde serão formados entre a população local. Você acredita que se generalize esse movimento? Eu acho que se continua esse apoio que nós estamos tendo, o apoio à luta dos seringueiros e dos índios, eu não tenho dúvida que daqui a 8 anos nós teremos praticamente reserva extrativista em toda a região da Amazônia. Isso hoje ainda não representa 1/3 da necessidade para se conservar a floresta, mas já é um grande passo. Chico Mendes organizou com seus companheiros uma cooperativa para a venda da borracha sem a presença do marreteiro ou atravessador. Criada em junho de 88, a cooperativa já conta com 100 sócios. A longo prazo, trabalhava pela criação de mini-usinas para o beneficiamento da castanha e da folha fumada, o látex após a defumação. Desta forma, estes produtos entram diretamente na linha de produção das indústrias, evitando a presença de intermediários. A grande arma de Chico Mendes e seus companheiros para garantir a preservação da floresta é a conscientização dos seringueiros. Uma importante conquista neste sentido foi a criação do Conselho Nacional dos Seringueiros. A nossa luta tem aproximadamente 15 anos de resistência, já levamos muito tropeço, muita derrota.
muito sofrimento, mas que a partir da criação do Conselho Nacional de Seringueiro, ela começa a ter um certo avanço e nós achamos que a vitória está perto. A união dos seringueiros é fundamental, não só como instrumento de defesa da floresta, mas também para evitar as pequenas histórias de exploração que acontecem normalmente na Amazônia. O seringueiro Manuel de Souza Pinto, por exemplo, chegou em casa, na colocação Fazendinha, e recebeu a notícia de que o irmão mais velho havia vendido as terras da família por uma quantia irrisória. Uma área de 300 hectares, maior do que 400 campos de futebol, foi vendida em junho de 88 por 250 cruzados, o que equivale hoje a 2.500 cruzados novos. Manuel pediu ajuda ao sindicato de Chapuri para desfazer o negócio e evitar a ocupação de suas terras. Manuel, o seu irmão vendeu as terras, a colocação dele? Vendeu. Então é o seguinte, ele vendeu o lugar, nós não combinamos com nós, nem comigo, nem com a minha mãe. Então ninguém não quer ele venda, né? Então a gente gostaria que todo mundo apoie e a gente também quer ficar no lugar, que ninguém vai também andar batendo cabeça no mundo, e nós também, né? Nós estamos colocados, graças a Deus, temos o que nós comer, nós temos de tudo lá, graças a Deus. Quando eles se acharam traídos pelo rapaz que vendeu a posse sem consultar eles, e no mesmo instante eles pediram o apoio da comunidade, porque eles mesmos fazem uma avaliação que para eles seria uma situação triste ficar abandonado. Por que não vale a pena vender a terra? Porque o dinheiro e o ouro e a prata se acabam. O ladrão rouba e a terra permanece. E dela tirar todo fruto para alimentação minha, do senhor, do seu filho, do seu neto, e assim sucessivamente. Estamos nos dirigindo para uma área de conflito. Nesse momento, estamos acompanhados do presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Chapuri, o conhecido internacionalmente Chico Mendes, que vai nos levar até a área de conflito. Que tipo de conflito se passa nesse momento lá, Chico? Bom, nesse momento lá são centenas de poceiros que estão reunidos num determinado local para impedir que os desmatamentos continuem na nossa região, porque se esse desmatamento continua, isso significa o genocídio para os povos da floresta amazônica. Vamos tomar então o caminhão, porque eles estão aguardando a tua presença, correto, não é isso? Exatamente. Vamos lá? Os seringueiros unidos realizam uma tática de luta para evitar o desmatamento e queimadas dos seringais. São os chamados empates. Quando recebem a notícia da ameaça de destruição de uma área, centenas de seringueiros, muitas vezes mulheres e crianças, cercam o seringal para evitar a entrada dos homens que farão a derrubada da mata. O último empate, liderado por Chico Mendes, foi o do Seringal Cachoeira, em março de 88. A área do Seringal Cachoeira ela tem aproximadamente 37 mil hectares, aproximadamente 80 famílias de seringueiro moram nela. É uma área que não foi devastada em função da resistência do seringueiro ao longo desses anos. E é uma área muito estratégica, onde também o sindicato, junto ao projeto seringueiro, tem escolas organizadas e que pretendemos também criar postos de saúde. Nós já criamos mesmo, antes da reserva, uma certa estrutura. E hoje nós estabelecemos essa área como a primeira reserva extrativista de Chapuri, que mesmo antes de uma decisão do governo, é uma decisão dos seringueiros democrática, que essa reserva vai ser defendida com toda a garra por todos os companheiros que estão aí nessa luta. São 5h30 da manhã, praticamente ninguém dormiu e eles vão agora impedir que a reserva extrativista seja invadida pelos que pretendem fazer o desmate. Um outro grupo também não menos numeroso, está indo na direção norte, proteger a faixa norte da reserva extrativista. A presença da televisão no local do empate evitou o confronto direto entre jagunços e seringueiros. A resistência à derrubada do Seringal Cachoeira é vitoriosa.
Mas foi nesta ação que ficou selado o assassinato de Chico. O mandante da derrubada do Cachoeira era Darli Alves, que jurou Chico Mendes de morte. Olha, eu não sei por que acharam, porque pelo intermédio desse Seringal Cachoeira, né, que houve esse problema, só um problema que teve isso aí, mas como eu já tinha esclarecido que eu fiquei bem beneficiado, e quando mesmo eu comprei o Seringal Cachoeira, eu também estava respeitando todos os direitos, não tinha intenção de surgir nenhum crime, foi a primeira coisa que eu disse que da minha parte não teria nenhuma pequena ideia de fazer briga, que eu ia acertar na melhor forma, porque eu tinha comprado barato, tinha meio de eu acertar sem prejuízo e sem prejudicar ninguém. Era uma vez na Amazônia a mais bonita floresta. Chico, esses dois cidadãos que ali se encontram, quem são teus amigos? Eles são amigos e ao mesmo tempo são segurança, porque nós estamos vivendo um momento muito difícil. Eles são agentes da Polícia Militar que foram designados pelo governo para me dar segurança. Nos últimos 10 anos, cerca de 1.500 poceiros e seringueiros foram assassinados no Brasil em conflitos de terra. Somente na região de Chapuri e Brasileia, são mais de 30 mortes. Aqui é a calça de um companheiro, que tem aí as nodas de sangue, tá aqui os buracos de bala. Esse companheiro pegou, foi 3 tiros de revólver. Revólver 7,65, ele pegou 3 balas. E esse outro aqui pegou 9 balas, 7 balas, melhor dizer. Aqui a calça toda furada. Daí veio a morte do companheiro Evaí. E em seguida outras mortes do companheiro José, né, que foi assassinado aqui dentro da cidade. E em seguida a morte do companheiro Chico Mendes. De 6h20, o Chico jogava dominó aqui nessa mesa, com seus 2 seguranças. E daí, os 6h30, eu pedi para o Chico parar com o jogo, que eu ia servir a janta para que ele pudesse jantar. E daí, o Chico levantou da mesa, foi lá fora, eu servi a janta, depois segui para a sala de novo e ele voltou para a cozinha. Voltou no quarto e me pediu para usar uma toalha. Quando eu entreguei a toalha, o Chico voltou, veio. Que é essa aqui, toalha aí? Que é essa toalha aqui. Certo. Chico veio aqui para a cozinha, chegou aqui, olhou, viu que estava escuro, falou que, puxa, tá tão escuro, os caras podem estar me atucalhando. Que horas eram, mais? Isso era 6h30 da tarde. Chico recebeu no peito um tiro de escopeta calibre 16. Munição que enterra dezenas de esferas de chumbo no corpo que atinge. O Chico Mendes, para mim, foi uma grande covardia, né, que fizeram com ele. Não dá para se conformar. Defendia nossas florestas, né? Deixou muita falta aqui. Quero justiça completa o assassinato do meu companheiro. Porque eu sou um cara muito positivo. Se a justiça não tomar a providência, nós seringueiros vamos tomar a providência. Chegou aqui na porta, falou, poxa, tá tão escuro aqui, esses caras podem estar me atucalhando aí. E voltou lá no quarto, pegou uma lanterna e veio novamente para a cozinha. Chegou aqui, abriu a porta, que levou tanto aqui da porta, os caras já de lá já atiraram nele. Daí o Chico botou as 2 mãos na cabeça e falou, puxa, os caras me acertaram. Vários meses antes de ocorrer, a morte de Chico Mendes foi anunciada oficialmente para as autoridades do Acre e de Brasília. Em vão. Nem a delegacia de Chapuri, a 50 metros da casa de Chico, serviu para intimidar os assassinos. Eu cheguei, a Ilza saiu correndo e disse, mataram o Chico, eu estava chegando de moto, parei, olhei para a delegacia, a polícia estava na calçada, eu gritei, certo? Para eles, vocês não iam fazer nada, né? Mas não tinham feito nada, eles podiam ter corrido pela calçada e pela rua e pegar os caras lá na frente, porque não tem jeito deles sair para trás é o rio.
E daí os policiais que estavam sentados na mesa perguntaram para ele: o que foi isso, Chico? Ele tornou a dizer: os caras me acertaram. E daí os dois levantaram na carreira e corriam aí nesse corredor no rumo da sala. Eu que ouvi o tiro, me levantei e vim para a cozinha, encontrei os dois aí no corredor e perguntei para eles o que foi isso. Eles falaram: atiraram no Chico. E daí pularam os dois pela janela da frente e correram. Quer dizer que eles correram exatamente no sentido contrário. Contrário, enquanto o tiro veio daqui do quintal... E eles correram para frente. O tiro veio aqui do fundo do quintal e eles correram para frente. Os crimes pela posse da terra na região de Chapuri e Brasileia nunca resultaram em um único julgamento. O que os assassinos não poderiam prever é que a morte de Chico revelaria suas ideias e sua personalidade para o Brasil e o mundo. It has been like a strike of lightning, focusing attention. Much more needs to be done, but this, together with Time Magazine, National Geographic, Smithsonian, is awakening Americans to the plight of the Sigueros and the Indians and the people of Amazon. From Washington, his death was just another tragedy about a voice that was stilled. But once I get here to Brazil and see how, see the vitality of his cause and to see the tremendous impact that he has, it seems to me much more important. This is a real landmark in the ecology movement of this country, and in an extraordinary way in the United States. Everybody knows of Chico Mendes now. E daí eu vim. Quando eu vim, que chego no corredor, o Chico vinha vindo caminhando aqui, por aqui, com as duas mãos na cabeça. E daí eu tentava vir socorrer o Chico, mas meus filhos vinham atrás de mim. E daí eu peguei as duas crianças, botei lá fora e vim ao encontro do Chico. Antes de eu chegar para poder pegar o Chico, para não deixar o Chico cair, foi tarde. E o Chico terminou de morrer. Morreu no meu braço. Eu levando ele da casa dele para o hospital, dentro de um carro. Quando eu cheguei no hospital, ele não estava mais sem vida. A morte de Chico Mendes não é diferente da morte de milhares de outros seringueiros, caboclos, índios, poceiros pelo Brasil afora. A única diferença é que o Chico Mendes, por ser um homem carismático, lutador, conseguiu atrair a atenção do movimento ecológico, primeiro brasileiro e depois internacional, sobre as barbaridades que estão acontecendo na Amazônia. Mais de 2.000 pessoas, entre seringueiros, índios e habitantes da floresta, acompanharam o enterro de Chico Mendes. Era uma vez na Amazônia a mais bonita floresta. O único perigo que eu acho é que essas pessoas são assassinos frios, que eles só agem nas caladas da noite ou nos troncos das árvores. Infelizmente, essa é a realidade. Eles não nos enfrentam, eles não enfrentam os trabalhadores de frente a frente. Eles preferem agir através da covardia e da traição. Quatro dias após o assassinato de Chico Mendes, Darcy Alves Pereira, filho do fazendeiro Darli, se entrega à polícia e confessa o crime. O que te levou a matar o Chico Mendes? Porque ele vivia perseguindo muito meu pai, eu aí na imprensa aí, Gazeta, pronunciando o nome do meu pai, que meu pai era estrupador, era bandido. Só vivia cheio de pistoleiro. Aí fez eu decidir isso. Mas este é apenas o rabo da cobra. A própria Polícia Federal o aponta como executor das ordens diretas do pai Darli e do tio Alvarino.
Esta é uma das fazendas de gado de Darli Alves, que tem uma longa história de confrontos com Chico Mendes. O fazendeiro o ameaçou de morte. Chico então procurou provas concretas do passado criminoso de Darli. Encontrou no Paraná uma ordem de prisão contra os irmãos Alves, acusados de assassinato. São dois fazendeiros da região de Chapuri, que são responsáveis por assassinato de dezenas de trabalhadores nessa região desde 75, e nós conseguimos uma ordem de prisão de deslanchar uma ordem de prisão do Estado do Paraná contra esses dois fazendeiros. Como é que se chamam? Darli Alves e Alvarino Alves, são dois irmãos. No dia 3 de setembro de 88, Chico faz chegar à Polícia Federal, em Rio Branco, uma carta precatória do Paraná pedindo a prisão de Darli e Alvarino. E antes da ordem de prisão chegar no juiz da comarca de Chapuri, eles foram avisados e no atual momento eles se encontram foragidos, porém os seus grupos de pistoleiros ficam soltos e eles disseram já que só se entregarão quando verem meu cadáver. O fazendeiro Darli Alves, confirmando o juramento feito a Chico, se entrega à polícia. De minha opinião, do meu filho disse que matou, eu não sei se tem uma ideia assim, justificar certo, porque eu acho que ele pode ter se precipitado, porque ele é um menino novo, de ver algum comentário na rua, de algumas coisas anunciadas em cima de palanque política, que às vezes para fazer política o camarada mete o nome, a conversa do outro, fala alguma coisa, a respeito de que fulano é criminoso lá no Paraná, fulano é bandido, bota o nome do outro jornal, então alguma coisa que pode ter posto na ideia dele, curtido, às vezes com o intermédio de, às vezes, alguma população da cidade. Eu ouvi o camarada falar em público, né, que isso aí até as autoridades também é ciente, que ele falava mesmo, né, e eu não levava para o mal porque eu sabia que aquilo era política. Apesar de eu não ser político, mas o camarada, quando quer crescer na população, para dar força para o seringueiro, nós derrotou fulano e tal, e coisa e tal, e nós é nós. Então, aquilo era uma influência que ele fazia em palanque, mas também eu também eu não ia apreciar. O inquérito policial, encaminhado à Justiça em 23 de janeiro de 1989, conclui que Darcy, o filho, foi o autor do crime. Seu pai, Darli, e o pistoleiro Jardeir Pereira, que está foragido, foram denunciados como coautores. Segundo o Comitê Chico Mendes, a lista dos envolvidos na morte de Chico é bem maior. Mas os companheiros de Chico Mendes acreditam que a cabeça da cobra está bem além dos jagunços dos irmãos Alves. A cabeça maior é o DR, certo? Disso nós não temos dúvidas. O que se quer que se apure é exatamente que se busque de onde vinha o dinheiro para o Darli. E aí vai se chegar aos nomes que mandavam o dinheiro, as contribuições que eram enviadas para eles, certo? E a única coisa que a UDR realmente já matou neste país foi a fome desses parasitas que nunca fizeram nada pela nação. E somos nós que o sustentamos a nível nacional. A UDR é a cabeça maior. Agora, a nível de Estado, a UDR tem direção, sim. A UDR tem envolvido nela um deputado federal, Rubem Branquinho. Isso é uma barbaridade. Eu sou um homem que sempre preguei a harmonia, a paz, o entendimento e o progresso. Tem vários advogados, como João Branco. Nós não tínhamos nenhum interesse em dar ao PT um cadáver ou um mártir para ser exibido em praça pública. Muito menos um cadáver ou um mártir do tamanho do Chico Mendes. Tem Luiz Saraiva, certo? Sinto a sua morte, mas também sinto que ela está sendo instrumentalizada por setores que querem agora agredir outros segmentos. O que está acontecendo na Amazônia é uma guerra de saque, uma guerra de rapina. Se o resto do Brasil e do mundo respeitasse os direitos humanos dos amazônicos, dos índios, dos seringueiros, dos caboclos, dos poceiros, a Amazônia não estava ameaçada. Nós temos consciência da gravidade das coisas, né? Agora só tem uma coisa. Assim como dizia o companheiro Chico, né, que não temia a morte, nós também não tememos a morte. Por que o Chico não temia e por que nós não tememos também? Porque nós lutamos por uma causa justa. Segundo a Comissão Pastoral da Terra, cerca de 350 nomes em todo o Brasil estão marcados para morrer porque defendem a reforma agrária.
medida apontada como essencial para resolver os conflitos de terra. Se alguém me disser garantir, se alguém viesse lá do céu me dizer, na sua morte vai garantir o futuro da Amazônia, que depois da sua morte, não vai morrer nenhum seringueiro mais assassinado e que a Amazônia não vai ser mais destruída, eu morria com alegria. Era uma vez na Amazônia a mais bonita floresta. Mata verde, céu azul, a mais imensa floresta. No fundo d'águas e aras, caboclo, lendas e mágoas, e os rios puxando as águas.